Boa tarde, vamos chegando, gente. Pessoal, Carlos Dário, boa tarde, Cléo. Opa, boa tarde, Carlos Dário. Carlos Dário, você não tá no trânsito? Cuidado aí, hein? Vamos chegando, gente. Boa tarde, meus amigos. Vamos deixando meu joinha. Vamos deixando meu joinha, gente. Quem tá na moita? Vamos chegando, galerinha. Vamos que vamos, gente, vamos. Compartilha aí, Carlos Darions. Compartilha. Tá no meu? Então posso compartilhar. Mas não posso compartilhar, vou compartilhar com quem? Ai, ai, ai. Mas é na sua conta. Se quiser convidar alguém. Vamos, bora e O bora. computador tá podendo ligar? Tá. Para isso, eu quero dizer, afim, cheguei, amiga. Obrigada, amiga. Obrigada, amiga. Obrigada pela sua presença. E, amiga, tá super feliz, hein? O menininho lá. É uma criança, né, amiga? É um menininho. Eu fui lá ver o vídeo dele. É um menininho, né? Que bom, amiga. Que bom. Que bom que você fez. É, eu imagino que você esteja muito feliz. Eu estou feliz por você, minha amiga. Eu estou muito feliz por você. Olha aí, gente, quem tá chegando aí, meu amigo Nafinho. Oi, tudo bom? Obrigada, viu? Por estar aí. Aqui, eu tô usando meu celular, não deu para compartilhar lá no grupo. É, Ferraz, Ferraz. Boa noite, Ferraz, Ferraz. Paraíso, a gente fica feliz em ajudar o próximo, né, Cléo? Nossa, como fica, amiga? Nafinho, boa noite. Boa noite, meu amigo. Gente, ó, o Nafinho é um amigo novo aí, ó. Quem não, Nafim, deixa um recadinho pra mim lá no meu vídeo, porque eu não tenho comunidade e eu não jogo link aqui na nossa live aqui. Então você deixa um recadinho lá que os meus amigos te acham lá, viu? É Nafim mesmo, né? É, Ferraz, Ferraz, deixando meu positivo merecido e com louvor, meu amigo. Obrigada, hein? Brigadão. Canal Variedades do Brito. Olá, boa noite para todos. Meu amigo Brito, boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo. Wesley, M. Wesley, FF, meu sobrinho querido. Estou usando os dados, ok? Próximo eu fico até o final. Ok, boa tarde a todos. Ok, titia. Titio, amo você. Mas o titio ainda não apareceu, mas eu falo, viu? Eu falo para ele que você esteve aqui e que deixou um abraço para ele. É, Nafinho, olá, amiga. Sou eu mesmo. Sim, amigo, eu reconheci que você. Paraísos Orgânicos. Wesley, te esperei, viu? Olha aí, Wesley, você não foi na live da titia Paraíso Orgânico. É, Variedade do Brito. Estou fazendo café. Ih, que delícia, hein, Brito? Que delícia, um cafezinho agora, hein? Com aquele biscoitinho que a gente sabe que é bom, mas que a gente nunca experimentou, porque ninguém nunca mandou pra gente, né, Brito?
Eita, nós, hein? Sei não. Wesley, a Paraíso Orgânico te esperou, meu filho. Você não foi, meu sobrinho lindo. O Brito tá fazendo café pra nós. O Ferraz Faz tá falando pra você, amiga, ó. Eva, desculpa, aqui acabou a energia e acabei saindo da sua live sem energia, sem Wi-Fi. É, amigo, né? Cléo, sua live é muito top. E abençoado. Ô, meu amigo, obrigada, obrigada. Ferraz, gratidão sempre a Deus e aos amigos, sempre, né, meu amigo? Sempre, sempre. Olha aí quem tá chegando, gente, o Carlos Souza. Vim dar uma força. Obrigada, Carlos Souza. Matuto Zelote, meu amigo. Cheguei dando um joinha. Obrigada, meu amigo. Sérgio Costa, meu amigo lindo, cantor. Oi, Cléo. Oi, Serginho. Ferraz, Ferraz. Aqui tá a maior chuva. Nossa, amigo, aqui hoje pode ser o que chover, mas não choveu, não. Ferraz, Ferraz, vamos que vamos, pessoal. Agora é a hora, é agora. É isso mesmo? A hora é agora. Sérgio Costa, cadê minha fã Mirim Isa? A Isa já aparece aqui, Sérgio, já já. Vai lá a mãozinha dela lá, Sérgio. Lá na janela, Sérgio, ali, ó. Olha lá, ó, a carinha dela lá, Sérgio. Olha lá, Sérgio. Cadê a fã? Minha fã Mirim Isa tá ali na janela. Daqui a pouco ela aparece aqui, Serginho. Jobson lindo. Oi, amiga. Cheguei. Oi, amigo. Obrigada, meu amigo Jobson lindo. Nafio, primeira vez nessa live abençoada. Obrigada, Nafio. Muito obrigada, meu amigo. Ei, jogos, é isso mesmo? Oi, boa noite, meu amigo. Em Jogos e Natureza S10, é isso mesmo? Gente, me ajuda. Oi, Nafinho, virou seu amigo, Cléo? Uai, por que não, o Jobson? Por que não a gente não pode virar amigo? Jobson, você tá com. Ele tá com ciúme, Nafinho. Ele quer que eu vou só na live dele pra contar piada. Tá com ciúmes, Serginho também. Jobson lindo, Nafinho feio. Olha aí, aí, Nafinho, tá brigando com você, ó. Sérgio Costa, kkk, Ferraz Ferraz, kkk. Matuto Zelote, sou fiel às amizades. Gente, olha aí, os Matuto Zelote é fiel e ele sorteia um chapéu. Gente, quem que querer concorrer a um chapéu, olha. Vai lá. Carlos Souza tá mandando um recadinho aí. Pessoal, não pode jogar link. Canal Variedades do Brito. Paraíso, não pude ficar na sua live até o fim, mas deixei rodando. Tava ajudando minha vizinha catar napé. É isso aí. O Variedades do Brito tava ajudando a vizinha catar napé. Ninguém sabe o que é isso, não, Brito. Carlos Souza na live. Carlos Souza, só lembrando. Ferraz Ferraz, sejam todos bem-vindos nessa live abençoada da nossa amiga Cléo. Obrigada, Ferraz Ferraz. Sejam todos bem-vindos mesmo, gente. Mesmo, mesmo. Nafio, salve, amigos Jobson Feio. Boa noite. Olha aí, Jobson. Olha isso, Jobson. Jobson lindo. Pra mim, só é de noite, quando fica escuro. Ah, pra você só é de noite quando fica escuro? Aqui ainda tá claro, meu amigo. Ai, Paraíso, sem problemas, Canal Variedades do Brito. Sem problemas. Shalom Adonai. Graça e paz, irmã Cleo. Graça e paz para você também, ô Shalom Adonai. Obrigada pela presença, meu amigo. Matuto Zelote, gente, dá uma força aí, pois perdi 8 amigos. Gente, quem não for amigo do meu amigo Matuto Zelote, ele está no meu cantinho. Vocês vão lá e abrace ele. Recantas, Paraíso Orgânico, kkk, deu uma risada aí.
Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena, minha irmã querida. Boa tarde, amigos. Nafinho, aqui já tá escuro. Nafinho, você é de onde mesmo? Eu esqueci, não lembro. Maria Chique, live top. Live top, estava inscrita no seu canal. Sempre eu comentava, você nunca curtiu nada. Meu, agora está aí tentando de tudo pra... Gente, o que é isso, gente? Serginho, kkkk. Ferraz, por favor, não esqueça de deixar o joinha na live. Shalom Adonai. Vou ajudar com positivo para você. Obrigada, meu amigo. Obrigada. Ontem eu ganhei 7 amigos e perdi 3. Saí no lucro, pelo menos. É verdade? É verdade. Ferraz. Deus abençoe vocês grandiosamente. Nafinho, Ceará. Ah, é verdade, Nafinho. Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena. Aqui tá claro ainda. Antônio Magalhães. Oi, boa noite. Boa noite, meu amiguinho. Gente, vamos... Quem não é amiguinho do Antônio Magalhães, abraça ele lá, que ele acabou de fazer o K dele, gente. Ferraz, Sabiá, tudo bem? Ferraz tá falando com você, ou minha amiga, minha irmã gêmea. Antônio Magalhães, já deixei o meu joinha. Obrigada, Antônio. Gente, o Antônio acabou de fazer o K lá na minha live da minha amiga Paraíso. Quem puder ir lá para firmar o K dele, né? Para não deixar cair. Esses são os amigos que te ajudaram, né, o Anthony? Mas tem alguns amigos aí que eu acho que não são seus amigos, Anthony. Né? Graças a Deus, Ferraz. E você, amigo? Gente, eu não entendi o que que pra vocês apareceram? Gente do céu, o que que é isso? Oi, amiga, eu não sei o que aconteceu, não. Gente, eu fiquei perdida aqui agora. José Caleb. Boa noite, meu amigo. Espera aí, gente, que deu uma zebra aqui. Deu uma... Amiga, não tô conseguindo, amiga. Me ajuda aí, o que que eu faço? Gente, calma aí, gente, que eu tô... Tá vendo, Jobson? As coisas acontecem, meu filho. A gente não sabe o que que tá acontecendo. Meu Deus. Tô entendendo nada não, gente, ó. Relevem. Amiga, eu tô tentando, eu não tô conseguindo. Tá aparecendo a mensagem pra vocês? O que ela tá falando? O que ela falou? Ainda aparece pra vocês? Me conta aí. José Caleb deu um joinha pra mim, Antônio Magalhães, esses são os amigos que ajudaram no meu carro. Amigo, são todos fiéis, pode ter certeza. Graças a Deus, Ferraz, e você? Paraíso Orgânico, Antônio, um coraçãozinho.
Matuto Zelote, amiga Cléo, não pode mais colocar o link. Ô, amigo, é porque assim, eu não sei. Na verdade, eu não sei. Porque dizem que perde horas, sabe? Alguma coisa assim. Então, assim, a gente aqui, a gente não tá colocando, não, sabe? Mas, né? Mas eu acho que todos que estão aqui já te abraçou, Matuto Zelote. Se você quiser deixar mais um recadinho lá, gente, quem não for amigo do Matuto, vai lá. É, João Absolino, o que aconteceu? Amiga, não sei, entrou uma pessoa aí falando algumas coisas que eu não gostei. É, só tô ouvindo você falar porque eu tô trabalhando, certo, amigo? Cléo, clica na foto dela e bloqueia. É, bloqueia, Cléo. Amiga, eu já tentei bloquear, mas eu quero saber se vocês estão vendo ainda. José Caleb, não. Não queijo. Vocês não estão vendo mais a mensagem dela? É paraíso orgânico, eu não vi. Sérgio Costa, tô aqui. Jobson Lindo, também não vi. Matuto Zelote, ok. Matuto Zelote, desculpa. Eu não sabia. Não, amigo, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Recanto do Sabiá, Receitas e Vlogs da Nena. Não vi. Mas vocês ainda continuam vendo a mensagem dela ou não? Foram várias mensagens, gente. Foram uma, duas, três. Acho que foram uns três ou quatro mensagens. José Caleb, não apareceu nada. Recanto Sabiá, Receitas e Vlogs da Nena. Não. É, amiga, porque eu como é que fala? Eu bloqueei ela nesse telefone aqui. Mas aí nesse daqui ainda aparece, nesse que eu tô filmando. Ainda aparece, tá aparecendo, sabe? Aí eu quero saber se vocês estão vendo. É, Matuto Zelote, não está aparecendo. Ah, então tá bom, né, gente? Já que não tá aparecendo, ela falou umas coisas aí que eu não devia ser falado, né, gente? É isso aí, vamos que vamos, né? Você foi rápida, Cléo. Ah, acho que não fui tão assim, não, ó. Recanto. Sérgio Costa, boa noite a todos. Boa noite, Serginho. Matuto Zelote, está normal. Obrigada, meu amigo. Obrigada. Paraíso Orgânico e Afins, joinha na live. Obrigada, minha amiga. Gente, nem eu entendi, sabe? Ela chegou falando umas coisas que eu não sou inscrita no canal, eu não conheço ela. Não conheço, não. Eu não sou inscrita no canal dela, ela deve ter me confundido. Deve ter me confundido com outra pessoa, porque não, eu não conheço, eu não sou inscrita no canal dela. José Caleb, aqui é o José Olímpio, né, José Caleb? Obrigada, meu amigo. Matuto Zelote, eu tô até tremendo. Matuto Zelote está falando, Deus é mais, com certeza, meu amigo, com certeza, Deus acima de tudo. Aqui é o José Caleb, é o José Olímpio, meu amigo, obrigada. Matuto Zelote, descanse em Deus, amém, meu amigo, amém. Amém, nossa, gente, deu até uma tremedeira aqui agora. Né? Acho que é falta de açúcar, né, amigo? Falta de açúcar, gente. José Caleb, dois positivos para você. Obrigada, meu amigo. Tá tendo muito hack aqui no YouTube. Kkk, Deus nos livre. Meu amigo, Deus nos livre. Bola para frente, Cléo. Fique em paz. Tranquila, amiga. Eu tô em paz, só. Né, assim. Eu me assustei, né, na hora que eu vi. Ela colocou um monte de emoji, um monte mesmo. Um monte de emoji, aí eu me assustei na hora que eu vi. E falando que foi na minha na, foi no meu cantinho e eu não fui no cantinho dela.
Eu não sou inscrita nela. Se ela é inscrita no meu, não vi ela ainda no meu, nos meus comentários, né? Bola para frente, Cléo, fica em paz. Jobson lindo, fica calma, amiga, nem se importe com isso. Obrigada, meu amigo. Graça e palavra revelada. Graça e paz, irmã Cléo. Mais um positivo. Obrigada, graça e palavra, não, palavra revelada. Obrigada. Deixa um recadinho lá no meu vídeo, ou palavra revelada, que os meus amigos vão te encontrar lá, viu? Canal Damiana Matos e Vlogs. Boa tarde, amiga. Boa tarde. Cipota Vlogs. Hello, como está? Estou bem. Canal Damiana Matos e Vlogs. Deixei meu joinha para você. Obrigada. Cipota Vlogs. Olá a todos. Todos do chat. Ela está falando olá a todos do chat. Canal Damiano deixando o joinha, palavra revelada. Não precisa, amiga. Aqui é o José. Oi, José. Oi, José. Obrigada. Ai, canal Damiano Matos e Vlogs. Boa tarde a todos. Olha aí, gente. José Olímpio, hein? Que amigão, hein? Que amigão. Gente, olha aí. A Cipota Vlogs. Está aí, gente. Ó, ela é. Quem não for amiguinho dela, hein? Tá na hora de abraçar. Palavra revelada, joinha. Bonequinho de óculos escuro e o joinha. Que é o José Olímpio, gente. Olha aí. Perdão. Que será que ela tá querendo falar pra gente, né, gente? É difícil, né? Quem não for amiguinho dela, gente, abraça ela. Cipota, deixe um recadinho no meu vídeo para que os meus amigos possam te abraçar. Dois por um, amigos. Olha aí, gente. Ela vai abraçar com duas continhas. Quem não for amiguinho da Cipota. Cipota Vlogs, vai lá, que ela dá dois amiguinhos por um. Sérgio Costa, oi. Palavra revelada, emoji favorito. Ah, tá. E o meu favorito, palavra revelada, é o coraçãozinho azul. O meu é o coraçãozinho azul, eu coloco ele em tudo. Canal M Vídeos, olá, buenas noites. Olha aí, gente. Canal meu vídeo dando buenas noites para todos. Palavra revelada, colocou o emoji de óculos, que ele mais gosta. Canal M Vídeos, Serginho, boa noite. M Vídeos, hein? Você não estava aqui, hein? Chegou uma pessoa aí fazendo bagunça, M Vídeos. Cipota Vlogs, tienes comunidade? Não, amiga, não. Não tenho comunidade. Você deixa um recadinho no meu vídeo. Não sei se você me compreende. Você deixa um recadinho no meu vídeo que os meus amigos vão te encontrar lá. Agora o canal Meu Vídeo está dando boa noite para nós brasileiros, gente. Boa noite a todos. Paraíso Orgânico, você não tem mais o que falar, minha amiga. Você falou muito. Você está como eu, assim, sem açúcar. No sangue, e aí a gente não tem muito o que falar, amiga? É isso? Me fale. Ai, amiga do céu, amanhã é sábado, amiga. Amanhã é sábado. Final de semana chegando, gente. Olha aí que beleza, hein? Já estamos quase, quase não, né? Na metade do mês, hein? O ano já começou com força total. Total. Cipota está falando, le deixei a mensagem em último vídeo. Ela está falando que deixou um trabalho no meu último vídeo, gente, para vocês irem lá
abraçá-la. E ela dá dois amiguinhos por um, gente. Você abraça e ganha dois. Tá de olho, né, minha amiga? Eu tô de olho também, minha amiga. Eu estou de olho. GD Reis. Boa noite, Cléo Silva. Boa noite, GD Reis. Obrigada, meu amigo. Obrigada. Estudo bíblico, já sei. Estudos bíblico. É, emoji de óculos escuro e um joinha. É o José Olímpio dando joinha. Gente, canal Damiano Matos Vlogs. Caipira Vlogs. Fui, te abracei e amei seu vídeo. Caipira Vlogs? Gente, cadê o Caipira Vlogs aqui? É Cipota Vlogs, né? Não, o Damiana. É canal... Ah, tá. Cipota Vlogs, olha aí, ó. A Damiana te abraçou, minha amiga. Te abraçou. Damiana, agora ela vai te abraçar com duas continhas. Não, Damiana, tranquilo. Esses corretores de celular é uma bênção na nossa vida. A gente não pode falar nada porque, né? Carlos Darius, galera, vamos interagir, pessoal. Vamos interagir. O Carlos Darius está falando aí. Vamos interagir. Canal Variedades do Brito. Tava vendo o vídeo do Matuto Zelote. Você viu lá vídeo? Brito. Oh, meu Deus do céu. Até segunda, gente. Até segunda. Vai ser assim. A pessoa vai estar esquecendo as coisas. Você viu lá, Brito? O vídeo dele mostrando a casinha de João de Barro. Eu tô apaixonada com aquilo lá, gente. Tô apaixonada com aquela casinha de João de Barro. Eu já amava aquilo lá, né? Agora, então, assim. Nossa, é muito lindo. Eu nunca tinha visto tão de perto, mesmo que seja pelo vídeo, eu nunca tinha visto. É muito lindo, gente, muito lindo. E a história que tem, né? É muito lindo mesmo, gente. A natureza é perfeita. Foi esse que você viu, o Variedade do Brito? E aí, Brito, ó, você vai estar concorrendo a um chapéu lá do Nordeste, né? Que era o chapéu daquele moço lá, gente. Daquele moço bravo lá. É, canal Damiana. Vamos que vamos. Raica rompendo barreiras. Não. Raíza rompendo barreiras. Olá, amiga, passando para fortalecer a live. Obrigada, Raíza. Obrigada. Fique à vontade. Deixa um recadinho para mim lá no meu cantinho, que os meus amigos vão te encontrar lá e vai te abraçar. Com certeza, Raíza. Na variedade do Brito, tá falando via pescaria de tilápia. Nossa, meu amigo, hein? Que beleza, hein? Mas a da do João de Barro, o Brito, vale a pena, viu? Vale a pena mesmo. Obrigada, amiga, deixarei. Sim, amiga, você deixa lá, porque eu não tenho comunidade ainda. Aí você deixa o recadinho lá no meu cantinho, que os meus amigos vão te achar. E me abraça, hein? Se você não é minha amiga. Canal MVideos está falando, gente. Vamos abraçar. Vai no vídeo da amiga da live. É isso mesmo, gente. É isso mesmo. Vocês vão no meu último vídeo. Deixa um recadinho lá pra mim e meus amigos vão te encontrar lá. Márcia Teodoro. Oi, boa tarde, Márcia. Cipota Vlogs, canal Olá. Canal Olá, deve ser canal MVideos, né? Boa tarde para todos os meus amigos. Márcia está falando. Raíssa está falando. Já deixei, já abracei seu canal. Obrigada, minha amiga. Obrigada. Tô coladinha aqui. Muitíssima obrigada. Muitíssimo obrigada. Canal MVideos, Márcia, boa noite. Recanto do Sabiá Receitas e Vlogs. Boa tarde, Raíssa. Para isso estou lavando louça, amiga. Eu não lavei as minhas ainda. A pia está ali com louça, porque eu terminei de almoçar e tive que sair para resolver uns assuntos. Depois eu te conto, amiga. Estou muito feliz mesmo.
vai acontecer uma coisa que eu queria muito. Esse poeta está falando, dois por um, amigos, deixe mensagem. É isso mesmo, gente. Olha, ela está falando que ela vai dar dois amigos por um, e para a gente deixar mensagem lá para ela. Vamos lá, deixa mensagem. Canal Damiana, boa tarde para quem está chegando. Paraíso, boa noite. Márcia Teodoro pôs um coraçãozinho. Elaine Martins, boa noite. Cléo Silva, boa noite. Elaine, minha amiga, boa noite. Seja bem-vinda. Cara, variedade do Brito. Recanto, assisti seu vídeo plantando quiabo. Olha aí, Recanto. Canal M-Vídeos, antes que fale, Cléo Silva, boa noite M-Vídeos, boa noite meu amigo, seja bem-vindo, fique à vontade, tá? Foi ontem que você esqueceu de me dar boa noite, né? Verdade, gente, hoje ele lembrou, boa noite para você. Isabelle Maria, boa tarde Isabelle Maria, como você está? Valdeci Palamicini, Cléo, tudo de bom para você, minha amiga do coração. Tudo de bom para você também, ô Valdeci. Valdeci, você é o meu salvador, não é? Se eu não me engano, é isso mesmo? Me corrija se eu estou errada. Quiabo com frango é uma delícia. Márcia, não vamos falar de comida, eu estou com fome. Isso. Eu sabia que você era meu salvador. Eu sabia. Você é o meu salvador. É porque eu confundo. Tem um outro que tem um nome parecido. Parecido. Mas eu sei muito bem que você é o meu salvador. Isabelle Maria, estou bem. Que bom que você está bem, ô. Isabelle Maria. Valdeci, você deixa um recadinho lá para mim, né? Que os meus amigos vai te encontrar lá. Com certeza, meus amigos vão te encontrar. E se eles não são seus amigos, eles vão te abraçar, meu amigo. Meu amigo e salvador. Canal Damiana, quiabo com frango, muito tempo que não como. Engraçado que o meu filho hoje falou assim: ai, vocês não compram quiabo. Olha isso, gente. O meu filho quer comer quiabo. Vou ter que comprar quiabo para ele. E ele quer comer quiabo com abóbora. Canal Variedade do Brito, Teodoro Sampaio, boa noite. Eita, eita. Isabelle Maria, já vou indo. Você vai para onde, Isabelle Maria? Não vá, minha filha, volte. Canal Damiana Matos e Vlog. Aqui só quem gosta sou eu. Aqui em casa, quem gosta, quem não gosta, só a Isabelle. Canal Variedades do Brito. Volta, Isabelle. Volte, Isabelle, minha filha. Volte, volte. Então, Valdeci. Valdeci. Cléo, você não tem comunidade? Não tem, meu amigo. Eu não tenho comunidade porque eu ainda não tenho 1K. Eu acabei de fazer 500. Eu acabei de fazer 500 amigos, meu amigo. Mas você pode deixar um recadinho lá. No meu último vídeo. Meu último vídeo foi do desafio, eu acho. Não, foi do meu pomar. É alguma coisa lá. Você deixa um recadinho lá que os meus amigos vão te encontrar. E aí eu não tenho comunidade e eu não, a gente não trabalha com jogando link, né? Por enquanto, né? Por enquanto a gente não tá jogando link. Mas eu tenho um amigo que na live dele joga link. Você pode ir lá, Valdeci, se você não for amigo dele. O meu amigo M-Eventos, ele vai aparecer daqui a pouco. Aí vocês se entendem, né? Você abraça ele ou ele te abraça para que ele, você vai na live dele para jogar o link. Isabelle Maria falou que vai embora. Canal Variedade do Brito tá falando, não se vá, não se vá, não se vá, minha filha. Vou descer falando, tá bom, minha amiga querida. Sim, meu amigo querido. Ele, a live dele é live top, é live que a gente vai, ó, dançar até. E tem a live do meu amigo Serginho Costa também, que às vezes pode jogar link. E é uma live de música, a gente dança forró até suar. Canal Damiana Matos.
Seu último vídeo foi uma tag. Foi, né? Foi uma tag. É, foi mesmo. Foi uma tag. Gente, nem eu tô sabendo de nada. Mas a Teodoro colocou um bonequinho, que eu não sei quem é, para isso colocou um bonequinho. Que não tem o que falar e coloca o bonequinho. Gente, eu aprendi isso com a Paraíso. Agora eu vou tacar coração azul, ó, nas lives todas. Ai, live, coração azul. Né, minha amiga? Paraíso Orgânico, joinha na live. É Isabel Maria, já volto. Vou reiniciar o computador. Olha isso, gente. Ela vai reiniciar. Canal e vídeo, Cipota. Abracei com cartinha. Cipota, meu amigo. M. Vídeos te abraçou e deixou cartinha. É, vou descer. Eu não gosto muito de jogar link. Eu também não, meu amigo. Eu também não gosto, não. Não gosto, não gosto. Eu sempre, quando eu tô jogando muito link, meus amigos estão caindo. Então, eu fico sem jogar. É, eu não gosto muito de jogar links. Para Recanto Sabiá está falando. Clau, minha irmã gêmea. Você sabe, esse horário, para mim, é complicado. Mas saudade. Sim, minha amiga, eu sei, minha amiga e irmã. É o canal Variedades Dobridas, está falando. A Rocha no Joinha. Paraíso Orgânico está lavando a louça. Amiga, tô lavando a louça. Canal M Vídeos. Vou ter que escolher um bonequinho. Olha, e colocou pare. Por que o pare, o canal M Vídeos? Por que parar? Canal Damiana Matos, parei de jogar link, soube que cai os amigos. É, amiga, as pessoas falam, né? Então, assim, no meio das dúvidas, né? Então a gente não joga, né? Canal, ok. É, Cipota, canal, meus vídeos, ok. Vou com os T. Ela vai com você, o M Vídeos. É isso aí que ela tá falando. Eu acho, Cipota, a gente fica. É difícil da gente comunicar, minha amiga, mas ó, a gente se entende. Esse é o meu bonequinho, pare. Não, em vídeos, arruma outro bonequinho, porque pare, pare não. A gente tem que continuar, meu amigo. É pra estar rindo. Canal em vídeos, obrigada, amiga Cipota. Canal em vídeos está falando obrigada pra você, obrigado pra você, minha amiga. Então, Paraíso Orgânico, o que você acha do bonequinho do M Vídeos? Ai, amigo, não gostei, não. Cara, M Vídeos, esse pode? Esse não é o da Paraíso? O bonequinho dança. Eu poderia pegar um bonequinho relacionado à música, M Vídeos, né? O que você acha? O M Eventos poderia pegar um bonequinho relacionado à música. Esse de pare, não, a gente não pode parar, não, meu amigo. A gente tem que continuar. É, caramba, vídeo. Esse é irmão. Ah, esse é o irmão do da Paraíso? Ah, tá. O da Paraíso tem uma coisinha verde, né? O que eu não sei. Gente, eu não sei. Eu não consigo reconhecer esses bonecos. Os cotovelos eu achei que eram duas pessoas se beijando. De cabeça da pessoa não tá legal. É, Valdeci Palamicini. Aqueles que me abraçam sem link, esses são amigos que não caem. É verdade, né? É verdade. Que quando não abraça com link, né? Só com na comunidade, né? Canal e vídeos, colocou o tecladinho. Isso, amigo. Isso, amigo, verdade, isso aí deu certo pra você, né? Porque é relacionada à música. É, Elaine Martins, estou invisível? Não, Elaine Martins, você está quietinha, minha amiga. O que você está fazendo aí de bom para sua filha? Me conta aí. Empada, mingau de milho verde. Qual foi o desejo de hoje, Elaine? Conta pra gente, Elaine. É, canal M-Vídeos colocou o tecladinho, mas não é o mesmo M-Vídeo. Meu Deus do céu. Esse, olha aí, ó, vai ser esse agora. Mari, minha amiga linda. Hello, hello, minha amiga. Mari, olá, amigos, beijocas. Elaine Martins, lê em cima. Meu Deus, Elaine do céu. Elaine do céu. É muito... Elaine... Vi você dando boa noite pra mim, gente, gente.
Elaine, o que que você falou, Elaine? Eu só tô vendo aqui você falando. Boa noite, Cléo. Depois você falou, estou invisível. Aí depois você falou, lê em cima. O que você escreveu mais, Elaine? Eu não vi, amiga. Mari Valdeci tá dando oi para você. Valdeci a Mari. A Mari tá dando oi para meus vídeos. Mel Donça, boa noite, amiga. Passei para te dar o meu joinha. Obrigada, Mel Donça. Muito obrigada, minha amiga. Se você não for minha amiga, me abrace e deixe uma cartinha que os meus amigos vão te encontrar. Parece orgânico, estou aqui, amiga. Beleza, amiga? Eu sei que você está aí. Nós estamos juntas. Mari, neninha querida, Valdeci. Vou ali ver o seu trabalho, Cléo. Obrigada, meu amigo. Aí o M. Ventos colocou a guitarrinha. Esse é o meu boa noite. Então, gente, quando o M. Ventos colocar uma guitarra, é o boa noite dele. Serginho colocou o bonequinho da Paraíso, que ele pegou emprestado também. A Mari está falando o seguinte. Boa tarde a todos. Pode ser. Mari. Tudo de bom pra você, minha amiga do coração. Tudo de bom pra você, o Mari. Mel Donça tá falando. Sou amiga sim. Amiga, então deixa outro um recadinho pra mim. Mari tá falando. Valdeci, tudo de bom comigo? Sim, tudo de bom com ela. M. Ventes, Mari, boa noite. Boa tarde. Cléo, Mari, tudo bem, Cléo? Tudo bem, minha amiga. Tudo muito bem comigo. Tudo muito bem. M-Ventos, você apagou. O papai é chato, Oliver. Boa noite a todos os amigos. Boa noite, papai chato. Mari, M-Ventos está falando. Mari, boa noite. Paraíso Orgânico colocou o bonequinho. A Mari está falando M Eventos. E um bonequinho que eu não sei o que que é. Jesus amado, eu vou comprar uma lupa. Papai é chato. M Eventos, boa tarde. M Eventos, papai, boa noite. Mari, o papai é legal. Boa tarde. Papai não é chato, papai é legal. Olha aí, papai chato. Você não é mais um papai chato. Elaine, meu amor, eu não consegui achar sua mensagem. Você não quer falar de novo para mim, não, Elaine? Me fale, Elaine, de novo, Elaine. Papai chato, Mari, boa noite. Serginho colocou o bonequinho dele, que é um gatinho na caixinha. Paraíso Orgânico, boa noite. M Eventos, live dos bonecos. Mari, kkk, Cléo, tu é cega que nem eu. Sou, minha amiga, sou, né? O papai é chato, o Serginho gosta. Boa noite, Serginho. Só não gosta da minha live, hein, amigo? Olha aí, Serginho. Tá rolando um ciúme, Serginho. Tá rolando um ciúmes entre as amigas. Serginho, você tem que ir na live da minha amiga. Cipota, canal Me Vídeos, estamos juntos, olha aí. Oh, meu Deus do céu. Paraíso Orgânico. E afins, papai é chato. Elaine Martins, acho que alguém me bloqueou. Como assim, Elaine? Ai, Elaine, como assim alguém te bloqueou, gente? Alguém bloqueou, Elaine? Serginho, não é verdade. Paraíso, não é verdade. Mari está falando, Elaine, eu estou te vendo. Papai é chato. Elaine Martins, boa noite. Olha aí, Elaine. Todos estão te vendo, Elaine. Você não está bloqueada. Repeti a mensagem 3 vezes. Elaine, não apareceu. Gente, não apareceu para mim, Elaine. Só tá aqui, lê lá em cima. Essa foi a sua última mensagem, Elaine. E depois você acha que alguém me bloqueou. E agora repeti a mensagem 3 vezes. Mas não tem, Elaine, não tem a sua mensagem aqui. Serginho, quando eu fui, tinha terminado. Olha aí, amiga, ele chegou atrasado na sua live. Ele chegou atrasado.
Jobson, lindo. Boa noite, voltei. Obrigada, Jobson. Tamo juntos, amigo. Mari Cipota, buenas noites, amigo. Canavaridades do Brito. Elaine, amiga, boa noite. Serginho Costa, ciumenta, kkk. Ô Serginho, você tem que dar atenção para todas as suas amigas, seus amigos. GD Reis, boa noite, Elaine Martins. Olha aí, Elaine Martins. GD Reis tá te vendo, Elaine, ó. Ah, Elaine, todo mundo tá te vendo, Elaine. O que você tá fazendo de bom aí pra sua filha, Elaine? Conta pra gente. Canal Variedades do Brito. Mari, boa noite. Mari, Brito. Elaine, boa noite, Brito. Canal Variedades do Brito. GD Reis, boa noite. Cipota falando. Maria, olá, buenas noites. Com certeza é Mari, boa noite. Elaine, boa noite, GD Reis. Jobson, lindo. Todos meus seus vídeos têm coração azul. Tem, Jobson. Todos os meus vídeos têm um coração azul. Porque eu amo esse coração azul. O papai é chato, Oliver. Cipota Vlogs. Passa num vídeo dela que eu vou ser seu amigo. Que eu vou ser seu amigo. Olha aí, Cipota. O papai chato está falando com você. Para você ir lá no meu cantinho, com certeza. Com certeza ele vai lá te abraçar. Sérgio Costa, você é minha amiga e fã. Tá vendo o Paraíso Orgânico? É comigo ou é com a Paraíso, Serginho? Elaine Martins, Cléo, você me vê? Não, Elaine, porque você não colocou foto. Hã? Papai Chato, Jobson, lindo, boa noite. Canal GD Reis, canal Variedade do Brito. Elaine Martins, Papai Chato, boa noite. Elaine, eu não te vejo, Elaine, só vejo um E. E aí, Elaine? Como que você vai resolver isso para eu te ver? Elaine, eu não te vejo. Elaine, eu estou vendo as suas mensagens, sim, Elaine. Papai Chato, boa noite. Sérgio Costa está falando. Graças a Deus que vocês são ciumentas. Por que, Sérgio? Graças a Deus. Já pensou, amiga? Nós duas brigar porque Sérgio vai numa live e não vai na outra, hein? Que horror. Deixa eu ver. Sérgio Costa, graças a Deus. Cipota Vlogs. Ô, papai é chato, deixa mensagem. Papai já deixa uma mensagem pra ela. Sérgio Costa colocou bonequinho. Sérgio Costa, kkk. Elaine, mas você não leu todas as minhas mensagens. MEvento, Cipota, abracei você com cartinha, amiga. Canal Damiana, vou descer pela Palamicine. Colocou a mãozinha abraçando aí, que tá falando que tocou aí, ó. Elaine, buenas noites. Elaine, eu não consegui ver, Elaine. Não vi. A primeira mensagem sua foi Cléo, boa noite. Depois você falou você tá invisível. Se você quiser escrever novamente, Elaine, talvez eu consiga ver, mas eu não consegui. Não consegui. MEventos, boy, com você, amigo? Tudo bom com você, amigo? Ela está perguntando, o MEventos. Elaine Martins, boa noite, MVideos. MEventos, sim, amiga. Canal Damiano, gostei de ver a mesa que Valdeci fez. Ficou show. Olha aí, meu amigo, hein? Ficou show a mesa que você fez, hein? MEventos, sim, amiga. Tá falando com a Cipota, né? MEventos. Elaine, você não vai escrever novamente? Elaine Martins, buenas noites, MEventos. Paraíso Orgânico, afins. Fique tranquilo, amigo. Serginho, desse mal eu não morro. Do mal do ciúme, amiga? Você não é ciumenta? Que beleza, minha amiga. Que beleza. Serginho colocou o bonequinho. MEventos falou o seguinte. Tô te vendo, Elaine. Não brinca de esconde. Não brinca de se esconder.
Elaine, não se esconde, Elaine, que a gente não pode brincar de esconde-esconde agora, Elaine. O Serginho, tô brincando, viu, Serginho? De boas. Paraíso, Serginho, paraíso, paraíso. O Serginho tá falando que tá brincando. Que está brincando. É de brincadeira que ele está falando, do ciúme, da gente brigar na live por conta da presença do Serginho. É brincadeira, amiga. Amor e paz, com certeza. É. Não, aí parece que está falando que ela não tem ciúme nem do marido dela. É. O M. Eventos está falando, colocou a guitarrinha do... Bota pra dançar, ou pra subir. Bota pra dançar. Oh, meu Deus do céu. Elaine escreveu ali, Buenas noites, M. Eventos. Essa foi sua última mensagem, Elaine. Depois você escreveu, lê a minha. Não foi isso, Elaine? Boa noite, M. Vídeos. Boa noite, M. Vídeos. Elaine, papai chato, boa noite. Lê a minha, Elaine, não... Serginho, kkkk, será? Olha aí, paraíso, o Serginho tá desconfiando. Será que você não tem ciúme do seu marido? Ô, minha amiga. Será? Não achei a amiga no vídeo. Qual amiga, ô papai? A Cipota? É, Ronaldo da Silva Félix está falando. Misericórdia, Elaine do céu. Ele me mandou no grupo. É, Elaine do céu. Ronaldo da Silva Félix. Como nós fazemos para fazer amizade? É isso, meu amigo, nessa live? É o seguinte. Eu não tenho... comunidade. Você vai lá no meu cantinho, se você não for meu amigo, você me abraça, deixa um recadinho pra mim que os meus amigos vão te encontrar, tá? Aqui a gente abraça assim, porque eu não tenho comunidade e a gente não joga link. É, Cipota, M. Eventos, estamos juntos. KKK Cleo, pela quarta vez eu escrevi a mesma coisa. Elaine do céu. É, papai chato é... É a Cipota, né, papai chato? Paraíso Organo, de jeito nenhum, Serginho. Papai, ela tá lá. M. Eventos achou ela, papai. Serginho mandou um bonequinho que eu não consigo ver o que que é. Cipota Vlogs tá falando, M. Eventos, estamos juntos. Elaine, você conseguiu ver a mensagem da Elaine aí, filha? Não. Elaine, você tá brincando de esconde-esconde comigo, Elaine? Fala pra mim, Elaine, você tá brincando, esconde comigo? Daqui a 2 minutos vai ter um alarme. Gente, por favor, alguém viu minha mensagem pela quarta vez? Gente, se alguém viu a mensagem da Elaine, vocês falem pra mim, porque eu não estou vendo, Elaine. Eu não tô conseguindo ver o que você tá falando, Elaine. Em meu evento, lá é outro nome, ela trocou de foto... Não, Cleo. É, Elisângela Santos, como faço nessa live? Elisângela, você deixa um recadinho lá no meu vídeo, que os meus amigos vão te achar lá. Papai, ela na live de ontem, nos comentários. É um amor essa sua produção, Cleo. Minha produção, Dois por um, amigo. Deixa-me mensagem. O que que é isso? Lê. Eu já li, eu não quero ler. Eu já li, mas eu não quero ler. Pode. É um amor essa sua produção, Cleo. Obrigada, ô meu amigo Salvador. Dois por um, amigo. Deixa-me mensagem. Pode, mãe. Elisângela Santos, é o seguinte, você vai lá no meu cantinho e os meus amigos estão todos lá.
Você pode abraçá-los por lá, pelos comentários no vídeo. E você deixa um comentário lá que os meus amigos vão te encontrar também, minha amiga. YouTube. É pior que só eu vejo e também não consigo apagar. Então, Elane, eu estou te vendo agora. Agora que eu estou te vendo, escreve novamente para ver se eu vou conseguir enxergar, Elane. Ela não está escrevendo alguma coisa assim que o YouTube está retratando a mensagem dela? Não sei, Elane, não sei. Porque eu não estou te vendo em nenhum dos meus dois telefones. Filho, vai lá no computador e vê se você consegue. Pessoal, comenta na live de ontem. Se eu conseguir, eu vou poder? Estão lá o povo. É, gente. Sim, filha, claro. É isso mesmo. Obrigada, meu evento. Comenta na live de ontem, gente. A galera tá toda lá. Pior que só eu vejo e também não consigo apagar. Elaine, eu também não sei. Elaine, vira a foto aí e manda pra gente ver. Elaine, tira a foto aí, Elaine, e manda pra gente ver. Que é a única solução, Elaine. Aqui, Elaine, eu vou te mostrar. Olha aqui, o que eu tô vendo de mensagem sua aí, Elaine? Olha, tá vendo? Olha você aqui, ó, de lilás. Tá vendo? E aqui sua última mensagem, ó. É complicado. Se Elaine tirar foto, MV tá falando para você tirar a foto e mandar a foto para nós, para a gente ver o que que é. Eu não sei o que que tá acontecendo. Elaine tá falando que apagou, amiga. Mas se você quiser falar, ô Elaine, de novo. Eu vi, Paraíso, eu vendo que você viu a mensagem da Elaine, amiga, porque eu não vi. Então, fala pra gente aí, ó, o que a Elaine escreveu, o Paraíso. Porque eu não tô conseguindo ver. Não sei, eu já atualizei aqui, ó. A Isabelle tentou também, não conseguiu. Não, nós não achamos a mensagem da Elaine. Não tô vendo. Já atualizei duas vezes e não achei a mensagem da Elaine. Paraíso, se você puder escrever para mim, se a Elaine não se importar. Elaine, Paraíso, pode passar o recado, Elaine? Que mistério, gente do céu. Toda minha live tem um mistério. O Emevento está falando. Elaine, você falou assim. Estou tomando café. Foi isso, Elaine, que você falou? Você tá tomando café, Elaine? E não ofereceu pra gente? E para isso, Elaine tá falando que pode. Você pode transmitir um recado. Porque realmente, Elaine, você me desculpa, mas eu não consegui ver essa sua mensagem. Eu tô te vendo agora, olha. Nós estamos conversando. Você falou que você apagou. Eu vi, Elaine. O MV tá falando que viu, Elaine. Tá falando que viu. Então, Elaine, o problema sou eu. Ou meu celular, né? Ou o celular daqui de casa. Escrevi outra vez e não apaga. Só eu vejo. Elaine, tá complicado a gente se comunicar aqui. Atualizei o chat de novo. A Paraíso Orgânico e Afins está falando assim. Ela disse assim, hoje não fui na live da Paraíso Orgânico. Ai, ai, ai. Pode, minha filha, pode. Ai, tem alguém que falou que essa produção sua é maravilhosa e eu falo assim, obrigado. Só que eu não decorei quem era, então, obrigada, pessoa que falou que essa produção é maravilhosa. Sou mesmo. Mas você não é, ela tá falando da produção de tomatinhos, filha, não é você não. É isso então, né, Elaine? Você falou que não foi na live do Paraíso hoje. É Patrick, vlog Patrick,
de Botucatu. Oi. Vlog Patrick, kkk. Vlog Patrick, boa noite a todos. Vlog Patrick de Botucatu, já deixei o joinha. Obrigada, viu, Patrick? Vlog Patrick. Elaine Martins, coitada, deve ter um robozinho que me detesta, né? Vixe. Claro que não, Elaine, não é isso, minha filha. Não sei o que que tá acontecendo. Aqui todos se amam, Elaine. Todos. Não se preocupe, minha amiga. A gente vai ver o que que aconteceu aqui. A gente vai ver o que que aconteceu. Depois, no gravado, eu vou ver o que que aconteceu. Não se preocupe que eu vou desvendar esse mistério. Não se preocupe. Olha, tá vendo? Eu tenho até um dislike. Gente do céu. Tem uma pessoa, né? Aqui, a Recanto, né, Recanto? Que falou que tem sempre um dislike na nossa live. Elaine, eu de novo. O que você escreveu? Você falou, vou comprar o pão que esqueci e volto. KKK. Foi isso, Elaine? Olha aí, gente, o que será que a Elaine escreveu? A Paraíso falou que foi porque ela não foi na live da Paraíso. O M Ventos falou também que a Elaine estava tomando cafezinho. Falou também que foi comprar pão. Elaine, kkk. Olha aí, Elaine, eu tô te vendo, você tá falando kkkkk. Elaine, eu acho que você tem que colocar a foto no seu cantinho aí, Elaine, no seu perfil, pra gente te ver. Só eu tô vendo, Elaine. Não, o MV, já estou vendo, Elaine. Não foi nada disso, gente. Não foi nada disso que a Elaine falou. Não foi que ela não foi na live. Não é que ela tá tomando café. E também não é que ela esqueceu de comprar o pão. Valdeci, Cléo, vou voltar mais vezes. Gostei muito. Ô, meu amigo, muito obrigada mesmo. Volte sim. Volte sim. Volte quantas vezes você quiser. Elaine está falando, eu vou pegar esse robô. O Elaine, você vai jogar água nele, né? Ah, Elaine, eu tô vendo o que você está escrevendo. Olha aí, Elaine. O MV tá vendo, hein? Cuidado com o que você vai escrever, Elaine. Pode ser, obrigada, meu amigo. Elaine, vai jogar água no robôzinho. Olha que eu nem tenho robô ainda, hein? Consegui apagar as duas. Olha aí, Elaine, não tá aparecendo nada que você apagou pra mim. Nada. Não está aparecendo. Tem um mistério aí, Elaine. Vou descer pra lá. De nada, Cléo. Imagina, meu amigo. Fique à vontade. Venha quantas vezes você quiser. Quantas vezes você achar que deve. É Serginho Costa falando fui. Não, Serginho, combinado não é esse, Serginho. MV está falando, Elaine, pode escrever que estou vendo. Vai ser nosso segredo. Eita, nós. Paraíso está perguntando se eu tomei o suco de uva. Tomei, amiga, hoje foi uva, né? Nossa. Ui. Bom da uva que a gente acha que é vinho, né, amiga? E ó, delícia, hein? Sérgio Costa, depois volta. Elaine Martins, oh meu Deus. Oh meu Deus, Elaine. Oh meu Deus. Canto do Sabiá, Receitas e Vlogs. Canto do Sabiá, Receitas e Vlogs da Nena. Colocou um bonequinho da Paraíso Orgânico. Paraíso, o seu bonequinho tem nome? MV está falando, já vai tomar uma, hein, Serginho? Sextou, né, meu filho? Sextou. Ele vai tomar um banho, gente. Um banho, porque ele toma banho na sexta. Né, Serginho? Vai lá rapidão. Vai lá rapidão, toma seu banho e volte, meu amigo. E volte pra gente se despedir. Pra dar tchau pra mim, hein, Serginho? Não vai embora sem dar tchau pra mim, Serginho. Serginho, cadê as lives, Serginho? Pra gente dançar, meu amigo. Cadê as lives, Serginho?
Serginho, compartilha. Você não vai chamar nossa amiga Cleide para vir na minha live, hein? É, Serginho, você passou aqui hoje bombando, hein? Oi? Bom. É bombando, não, Serginho. É bombeando. Serginho, Serginho. Hora dessa, Serginho. Foi o mesmo evento que falou. Vlog Patrick, pipoca no joinha. Serginho Costa, volta depois. Serginho, obrigada, volte depois mesmo. Tomei o último gole, tô embriagada. Meu Deus do céu. Amiga do céu, você tomou o último gole do suco de uva e ficou embriagada? Tonhá, é isso? Se não for, me corrija, por favor. Tonhá Júnior, olá, eu aqui. Pessoal, boa noite. Ô, pessoal. Ó, Tonhá aí, gente. M-Ventes, Patrick, boa noite. Serginho, é mentira, viu, gente? É mentira. Todo mundo sabe, Serginho. Todo mundo sabe que você, ó, só suquinho, né, Serginho? Eu sei disso. É mentira, Serginho. Não passou bambeando coisíssima nenhuma. É mentira, é mentira. Ele é inocente. O M-Vídeo fica falando essas coisas do Serginho, mas é tudo gracinhas do M-Vídeo, do M-Eventos. Não, não, não acredito. M-Eventos e M-Vídeos, ontem a Elê Ribeiro queria saber se M-Vídeos e M-Eventos são a mesma pessoa. Eu disse pra ela que é minha dupla sertaneja de péssima qualidade, mas eu acho que ela não acreditou. Já o Brito falou que M-Vídeos e M-Eventos são duas pessoas em uma só pessoa. Aí ela saiu mais confusa. Te chamei, você não apareceu para poder responder. Eu não me senti à vontade de falar se vocês são duas pessoas ou uma pessoa só. É, Clé... Posso pegar um gato que tava lá na lixeira? Gato? É. Gato, você quer pegar um gato que você achou na lixeira? É. Claro que não! Olha aí, Paraíso, a Isabela... Olha, não, minha filha, a gente não pega gato. Misericórdia, Senhor do céu. Ao vivo, a Isabela quer resgatar um gato da lixeira. Paraíso, me ajuda. Eu vi ele no chão, assim, é? Daí eu fui. Quando eu voltei, ele tava lá na lixeira se acomodando pra dormir, amor. Oh, meu Deus do céu. Aí ele fez biquinho pra você? Ele tava com... É, e ele falou, Isa, me leva pra cá. Oh, meu Deus do céu, gente, a minha filha quer resgatar um gato na lixeira. Oh, meu Deus, até, nem sei onde que eu tava mais aqui, gente. Deixa eu ver. Você não vai conseguir dormir? Por quê? Gente, ela tá chorando. Ela tá chorando de verdade. Vem cá, minha filha. Não é assim não, minha filha, o gatinho tá lá. Gente, ela tá chorando, ela tá chorando. Oh, meu Deus do céu. Vem cá, gente. Ela tá chorando, gente. Ela quer resgatar um gatinho que tava na lixeira. Não é assim não, minha filha. Deixa a mamãe ler aqui. Ajuda a mamãe, ó. É, Cléo, esse é o meu. Esse é meu. Eu encomendei o patrão. Me deu o nome dele. Tô de olho. É, me vê, Serginho, posso colocar a foto no grupo? É, Serginho, não existe. É Serginho Costa, dupla dinâmica. M-Eventos, não tenho nada a ver com ele, Cleo. Todo mundo fala isso, mas não é dele, não é ele, é ele. Eu sou, entendeu? Ah, tá, ele é ele, você é você. Tá, tudo bem, gente, ó. Tudo bem. Passou, minha filha? Não, minha filha, não é assim, a gente não pega um gatinho na lixeira, não, minha filha. Deve ter dono. Era pequeno ou era grande? Se ele tem dono, por que ele tava dormindo na lixeira? É porque gato é assim mesmo. Gente, me ajuda. Tadinho. Ficou na gente, não sei onde que eu tô agora. Dupla dinâmica. M-Vídeos tá falando que não tem nada a ver com M-Vídeos. Sérgio Costa, doquinha e coxinha. Ai, ai, ai. Cara, M-Vídeos, eu também. É, M-Vídeos, verdade, M-Vídeos, eu também tô aqui. Olha isso, gente, canal M-Vídeos, eu tô aqui. Então, gente, são duas pessoas mesmo, M-Vídeos e M-Vídeos. É igual o Brito falou, Brito, você tem razão, se você ainda estiver me ouvindo. É, são duas pessoas em uma só pessoa.
Gente, vocês viram o que aconteceu? A Isabelle querendo pegar o gatinho. Ai, meu Deus do céu. M-Vídeos, ó, vou mandar lá pra você, M-Vídeos. Mais um gato. Parecendo com você, meu amigo. Vê um gato na rua e pega pra cuidar. Serginho, eu vou postar no grupo. Olha aí, ó, M-Vídeos falou. Vai postar no grupo a sua foto, Serginho, de você, ó, cambaleando, meu amigo. E, Serginho, já falei pra você. Cuidar da sua voz. Cantor não pode beber, Serginho. Recanto. M-Eventos tá falando. Eu sou M-Eventos. E canal M-Vídeos tá falando de novo isso. Eu sou M-Vídeos. Pronto, meu amigo. A gente já entendeu. São duas pessoas totalmente diferentes. Paraíso tá falando que o bichinho dela tem nome. Tem nome sim. É Amarelinho ou, para os íntimos, Lelinho. Né, amiga? É, canto receitas, vlogs da Nena. KKK. Ufa! Entenderam, todo mundo entendeu, calma. Ai, meu Deus do céu. Recanto do Saber Receitas e Vlog, KKK, Serginho, KKK, canal M-Vídeos. Até que enfim, gente, até que enfim, eu entendi que são duas pessoas. Mas eu já sabia, meu amigo, eu te chamo de dupla sertaneja, ó. Ó. Jubileu Perela, boa noite, amiga. É Lilito, eu sei, Lilito. Eu sei, ô Marcelo, eu sei que é você. Olha aí, gente, ó. Os nossos amigos também têm bonequinho. O canal M-Vídeos é o teclado e canal M-Eventos é a guitarra. Será uma guitarra ou será um contrabaixo, hein, meu amigo? O que será isso, hein, gente do céu? Não sei nada desses emojis. Eu tenho que fazer uma aula de emojis, gente. Tem. Ô, Marcelo Araújo, seja bem-vindo, meu amigo. Seja bem-vindo. Ah, é uma guitarra? Uhum, beleza. É uma guitarra, mas eu achei que poderia ser um contrabaixo também, né? Mas você tá falando que é uma guitarra? Tranquilo. Tranquilíssimo. O meu bonequinho chama Coração do Oceano. O da Paraíso é Lelinho, gente. Quem quiser emprestado, o Lelinho. É só pedi emprestado para minha amiga Paraíso Orgânico. Ai, ai, amiga, amanhã nós vamos tomar suco de que mesmo, amiga? Oh, meu Deus do céu, esse eu sei que é tecrado. O do M-Vídeos é tecrado. O do M-Eventos é guitarra. Serginho tá falando, um grita e outro toca. Olha, gente, tá começando a chover. Ô, Isa, corre aqui, filha. Pega as roupas ali pra mamãe. Corre, filha. Serginho, kkkk. Parece que colocou o lelinho dela. Isa, minha filha, corre. Misericórdia, gente. Minha roupa vai molhar, a chuva começou. Isabelle, corre. Paraíso Orgânico tá falando, depois devolve. Serginho colocou um bonequinho aí. O do Serginho é o quê? Esse mesmo, Serginho? É o microfone? Serginho gosta do microfone. Ele canta. Na verdade, dobre. Gente, eu vou ter que ir lá pegar minhas roupas. Isabelle. Oi, Isabelle! Vou ter que gritar aqui, gente. É, Carabalidade do Brito. Cuidado, vai trovejar. É, Paraíso Orgânico. Ô, Wesley, pega o... Pega e fala, toma. Ah, tá. Wesley, pega e fala, toma, né, vó? É. É verdade. Gente, eu vou lá pegar minha roupa. Só 2 minutos, gente, eu já volto. Voltei.
voltei. Para isso está falando, cuidado os relâmpagos e trovões, cuidado. Não está trovejando, amiga, não está. Sérgio, tô fora. Sérgio Costa, é granito? É? Não, meu amigo, não é granito, é uma chuva forte. Mas eu consegui recuperar minhas roupas, não deixei. Não molhou. É, canal MV. Ai, canal MVideos. Cadê meu sobrinho lindo do titio? Lindo do titio Wesley, titio Ana. Ai, meu Deus. Marlene, olha aí, você chegou, Marlene, ó. Vai começar a melação. É, Marlene, boa noite, amiga. Boa noite, amiga. Boa noite, Mivides, Paraíso, Serginho, Paraíso Orgânicos e Afim. Nossa, já? Já o quê? Peguei as roupas? Já, amiga, era só um cabide com umas camisas. Umas camisas do uniforme, né, do Carlos. Canal Mivides. Nenê mole, nenê crocante, nenê duro, nenê filhos da mamãe. Não vieram? Não compartilhou? Não compartilha? Não, amiga, eu não compartilhei. Hoje eu tô fazendo no meu celular. É, canal Mivides. Marlene, buenas noites. O MV tá falando buenas com você, o Marlene. O MV também tá falando boa noite, Marlene. Vocês estão ouvindo, gente, o barulho da chuva? Eita, nós. Sérgio Costa. Boa noite, Elaine. Olha aí, Elaine. Sérgio tá dando boa noite pra você. Acho que a Elaine já foi embora. Ela ficou brava comigo, porque eu não li a mensagem dela. Paraíso Orgânico, kkkk. Marlene Rodrigues. Elaine, boa noite. Acho que a Marlene Elaine ficou brava comigo, porque eu não estava vendo. Gente, vocês estão conseguindo me ouvir por causa do barulho da chuva? Eu vou ter que ir lá para dentro. Eu acho que a Elaine ficou brava, porque eu não estava vendo as mensagens dela. Ela disse que colocou a mensagem 4 vezes e eu não vi. Mas é porque eu não estava vendo mesmo. Elaine, boa noite. A Marlene tá falando. Marlene, boa noite. O Serginho tá falando. Marlene Rodrigues, MV, boa noite. É para esse orgânico já fez. Você tem o Wesley, Cleo, no seu celular? Não, amiga. Não tem. Não tem. Canal MV, fui chamar meu sobrinho lindo do titio. Serginho Costa, sim. Você vai chamar seus sobrinhos ou MV? Vou. É, Marlene Rodrigues tá falando, chama não o MV. Ai, meu Deus do céu. Oh, Marlene do céu. Você sempre tem boas ideias, Marlene. Canal MV. Wesley, meu lindinho do titio. Aparece. Paraíso Orgânico e Afins. Marlene, amiga linda, coraçãozinho. Gente, tá boa a voz pra vocês? Me fala aí. Porque tá muito. A chuva tá muito forte. Canal MV tá falando, tia Marlene, calma. Ele vai mandar você sair e voltar. Pera aí. KKKK. MV de KKK. Marlene KKK. Marlene, kkkk. É, Marlene. É, meus sobrinhos vão chegar aí. A creche. É, meu Deus, chuva boa. Boa mesmo, meu amigo. Boa mesmo. As plantas agradecem, né? Gente, e se tiver ruim, vocês me avisem que eu vou lá pra dentro. Por favor, viu? Me avisem. Apesar de estar quase encerrando, mas eu vou lá pra dentro, né? Apesar de que eu ouvi o barulhinho da chuva tão bom, né? No telhado, então.
Marlene, tô falando, ele está me dando dislike, kkk. É verdade, Marlene. Então é ele que está te dando dislike, Marlene. Eu também tenho um engraçadinho que vem aqui só me dar dislike. Eu gosto de chuva para dormir. Quem não gosta? É verdade, hein? A gente tá dormindo escutando o barulhinho da chuva. Bom demais. Bom mesmo. Muito bom, muito bom, muito bom. Muito bom. Vocês viram aí, gente? Eu ganhei um dislike. Quem será, hein? Quem será? Gente, a Elane foi embora mesmo, hein? Eu canso de saber a receita de gloss da Nena. Chuva boa, hein? Tá, amiga? Tá um chuvão aqui, um chuvão mesmo. Eu tive que sair correndo pra catar umas camisas de carro que tava no... que tava no varal. Eu gosto de chuva pra ficar acordada. É, Marlene, pra escutar o barulhinho. Vanderlei Pereira Tedeia. Cléo Silva, boa tarde. Boa tarde, meu amigo. É, Variedade do Brito, tô aqui ainda, na escuta. Obrigada, meu amigo Brito. Marlene Rodrigues está falando, boa noite, Vanderlei. Boa noite, Vanderlei. A Recanto está falando, aqui foi umas 3 horas, choveu assim. Nossa, amigo, que beleza, hein? Que beleza. Chuva é tudo de bom. A Márcia colocou o bonequinho aí, se beijando, mas é 2 cotovelos. Vanderlei tá falando, Marlene Rodrigues, boa noite, tudo bem? Márcia Teodoro colocou um bonequinho. Recanto de Sabiá, receita de blog da Nena. Boa noite, Marlene. Canal MVIP tá falando, Vanderlei, boa noite. Gente do céu, a chuva não tá atrapalhando vocês me ouvirem? Um evento, Vanderlei, boa noite. Márcia, tá chovendo, Márcia, tá chovendo. Tá chovendo, minha amiga, graças a Deus mesmo, você tá chovendo. Marlene Rodrigues falando, M-Vídeos, você viu o que eu falei lá em cima? Vem com você, M-Vídeos. Recanto Sabiá, receita de blog da Nena. Vanderlei, boa noite. Canal MVideos, boa noite, tudo bem? Vanderlei falando com você, meu amigo. Tudo bem com você, meu amigo? Vanderlei está perguntando. MVideos, vai lá ver o que a Marlene falou lá em cima. Vanderlei Pereira está falando, MVideos, boa noite, tudo bem? Tudo bem, M-Eventos? Gente, a minha amiga Elaine foi embora mesmo. Ela ficou chateada. Vanderlei está falando. O canto de Sabiá. Receitas de vlog da Nena. Boa noite, tudo bem? Marlene Rodrigues, cadê o pessoal? Cadê o pessoal? Não sei cadê o pessoal, Marlene. Acho que foi embora por causa da chuva. Correu, a chuva correu com eles, Marlene. Só ficou quem gosta de chuva. Só ficou quem gosta de chuva. Vanderlei, Cléo Silva. Essa turma que tá aí é tudo da casa? Mas qual turma, meu amigo? Os meus amigos que estão aqui? É tudo de casa?
São todos meus amigos. Todos meus amigos, amigos fiéis, Vanderlei. Não entendi o que você me falou, mas se é isso que você está me perguntando, são todos de casa, sim. São todos amigos, ó, de coração. Amigos do peito, amigos do coração, amigos para a vida inteira, amigos fiéis. É, Malene Rodrigues. O Rodrigo está aniversariando hoje. Caramba, vídeos. Bota para chover. Ou bota para subir. Bota para chover, meu amigo. O Rodrigo está aniversariando hoje. Qual o Rodrigo? Fala aí, Malene. Qual o Rodrigo está aniversariando hoje? Cléo Silva, não, o que eu quero dizer é que conhece todos, amigo, conhecer assim, pessoalmente, não conheço, mas a gente já tem amizade assim, há um bom tempo, sabe, Vanderlei, a gente conversa, a gente tá sempre um na live do outro, a gente sempre um ajudando o outro. O Rodrigo Beijo Doce. Mas quem é o Rodrigo Beijo Doce, Marlene? Eu não conheço o Beijo Doce. Então, amigo, que é, são todos amigos fiéis mesmo, amigos que estão sempre um ajudando o outro, um sempre, né, colaborando com o outro, no que precisar. Aqui a gente é um, né, uma turminha animada aqui de ajudar mesmo. Hoje batemos um carro lá na live da Paraíso Orgânico, que foi antes da minha. Ontem à noite batemos o carro do menino, de uma mocinha, lá no, na live do Papai é Chato, que tá por aí. Então a gente tá sempre disposto a ajudar. E tem o meu amigo M Vídeos, que é um amigão. Ele e o irmão dele, o MV. São duas pessoas, sem uma pessoa só, extremamente bondosa, extremamente maravilhosa, que ajuda muito as pessoas. E o M Eventos faz uma live top, uma live de jogar link, meu amigo. Ele faz uma live pra jogar link e depois ele faz também uma live de música. Ele e o Sérgio Costa. Que é top também, que a gente dança até cansar. É, então é o aniversariante do dia é o Rodrigo da Marlene Rodrigues. Vai ter festa, Marlene Rodrigues, vai ter bolo. Gente, a gente não pode comer bolo não, mas eu tô com uma vontade de comer aquele bolo que tá congelado ali, gente. A Recanto tá perguntando, é seu marido? É seu marido, o Rodrigo Beijo Doce? Ô, Marlene, conta aí pra gente. Se ele é seu marido, o Rodrigo Beijo Doce. Gente do céu, eu não estou ouvindo o que eu estou falando. Eu canto de saber a receita de bolo da Nena. Parabéns para Rodrigo Beijo Doce. Não vai ter festa, amanhã tem bolo. Obrigada, Recanto. Olha aí, ó, a Recanto. A Marlene tá te agradecendo. Parabéns, viu, Marlene? Fala pro seu amigo, seu marido, que eu estou dando parabéns para ele também. Muitas felicidades para ele. Muitos anos de vida, muita saúde. Que é o que a gente precisa, né, gente? Saúde. Sim, meu marido, isso mesmo, gente. Parabéns pro marido da Marlene. O canto de Sabiá está falando, gente, mês que vem é meu aniversário. Quero meu card presente. Olha aí, gente. Vamos dar o card presente para Recanto.
Parabéns, Rodrigo. E nada de beijo doce. Só parabéns. Olha aí, Rodrigo. Ele vem que está te mandando só parabéns. Recanto nível, certo, amiga? Eu entendi. E a chuvinha continua. É, Marlene, obrigada, Cléo. Falo sim. Certo, minha amiga? Certo. MVs, o MVs, ele é sempre bem-humorado, né? É. A Recanto tá falando, gente, que não é o K que aparece no balão, que parece o balão. Não. Ela quer um K de 1000 amiguinhos. Isso mesmo, o Recanto, isso mesmo. É, Paraíso Orgânico é assim, mistério do pé de mamão. Amiga, como eu tive que sair, e lá onde que eu fui, é um lugar mais assim, como que eu posso dizer? É um lugar assim, que é mais formal, então eu não pude mexer no celular lá. Enquanto eu tava indo, eu tava mexendo, mas enquanto, depois que eu cheguei lá, eu não pude mexer, né, porque... Não dava, né, gente? Estava resolvendo um assunto sério e mexendo no celular não ia rolar. Então eu não sei qual é o mistério do pé de mamão. Recanto, qual é o dia do seu nível? Recanto, qual é o dia? Conta pra gente. Recanto, sabia? Isso. Em eventos, outro parabéns para Rodrigo. Muitas felicidades. Olha aí, Marlene. O Em eventos agora está dando parabéns. É, para eles, o organismo que ela fez. Recanto de Sabiá, receitas e vlogs da Nena. 22, Marlene. Dia 22 de fevereiro é o aniversário da nossa amiga Recanto, gente. Vamos dar de presente o K para ela, gente. É, obrigada, MVs, Marlene falando. Canal MVs, roubaram meu pé de mamão. Apareceu na comunidade paraense. Eu vi aquilo. E eu acredito muito no que possa ter acontecido. Porque tem gente de dieta e comendo muita fruta, né? Ainda bem que eu não tenho comunidade. KKKKK. Agora eu vou dar risada. Paraíso, MVs, não tem nada a dizer. Paraíso não tem nada a dizer. Porque ela não entendeu. Como esse pé de mamão foi parar lá, né, minha amiga? Eu acho que eu vi você falando alguma coisa de pé de mamão, mas eu não sabia. Mistério, não. Você viu aquilo, MVs? Pé de mamão e com nossos comentários juntos. Será, Cléo, que roubei no sonho? Amiga do céu. Vou lá dar queixa. Todo mundo viu. Onde está? Não tem pra onde subir. Verdade. Isso é verdade, amiga. Está lá para todo mundo ver o pé de mamão na sua comunidade. Como ele foi parar lá? Não sabemos, né? Então, será, amiga, que você... Ontem nós falamos de frutas, amiga. Falamos de frutas ontem. Rodrigo, beijo doce. Boa noite. Olha aí, gente, quem apareceu? Vamos, parabéns, parabéns, Rodrigo, beijo doce. Parabéns para você, o marido da nossa amiga. A nossa amiga Marlene, parabéns. Pois é, minha amiga, deve ter sido um sonho. Assim como eu roubei, nós roubamos no pomar lá na horta da nossa amiga Recanto, você no sonho pode ter roubado lá no pomar do MVs, o pé de mamão, e levou todo mundo junto, né? Então todo mundo é cúmplice. Levei até o povo junto. Rodrigo, beijo doce. Obrigada a todos que me parabenizou. Isso mesmo, meu amigo. Parabéns pra você. Muita saúde, que é tudo que a gente precisa, né? Primeira coisa, saúde e Deus no coração. Com essa mania de água azeda que sobrou foi meu pé de mamão, roubaram na madrugada, nem vi. É,
É paraíso, resolvendo. Parabéns, Rodrigo, beijo doce. Recanto de saber. Eu fiquei sem entender a foto. Pensei, ela copiou, mas quando abri, estava meu comentário lá, que fiz na do MVideos. Olha isso, Recanto. Levou a gente tudo. Rodrigo, beijo doce. Deixei um joinha na live. Obrigada, Rodrigo. Recanto do Sabiá, parabéns Rodrigo, paraíso, quem quiser fins, kkk, recantinho, tô passada. Rodrigo, beijo doce, tá falando, te abracei também, ô meu amigo, obrigada. Jobson, lindo, tô aqui, beleza meu amigo, canal MVideos, Recanto, levou até meus amigos juntos. Ai, levou até os amigos. Olha quem apareceu aí, gente. Isabela e Maria. Vamos que vamos. Vamos que vamos, Isabela e Maria. Paraíso Orgânico. Jobson, lindo. Boa noite. Paraíso Orgânico. Recanto, sabia? Você viu isso, Recanto? No sonho, Paraíso foi lá e catou o pé. Ela foi mais abusada do que eu. Pegamos as frutas. Ela catou o pé logo de uma vez. Ah, vamos acabar com isso logo, hein? Ei, amiga, se eu tivesse catado seu pé de limão naquela época também, eu não teria que ter comprado limão hoje, amiga. Olá, Isa. Tá mais calma, linda? Aí, filha. A Recanto tá perguntando, minha filha, você já acalmou? Ponto do gatinho. Recanto de sabiá, kkk. O pé ainda, hein? Pois é, minha amiga. Isabela e Maria tá falando, sim, Recanto. Tá mais calma, Recanto, mas é porque ela tá muito querendo um animalzinho, né? Nós já concordamos, né? Eu já concordei em dar um bichinho pra ela. Além de levar o pé de mamão, levou tudo junto. Já coloquei uma foto nova. Vamos ver se vai sumir. Olha aí, paraíso. Fique de olho, minha amiga, porque o negócio não tá bom pra nós não, hein, amiga? Não tá não. Falta de carboidrato, falta de açúcar. Coisa não tá ficando boa pro nosso lado não, amiga. Mas vai passar, né, amiga? Vai passar. Isa, arruma uma tartaruga. Acho linda, acho fofa. Paraíso Orgânico já tá perguntando, ó, MVideos. É fruta? Fala aí, MVideos. Se for fruta, você já sabe, né? Onde que vai parar, né? Ô, Recanto. Uma tartaruga é interessante, mas ela quer um bicho que interage com ela, né? E o problema é que até o Dário tá querendo um bicho também, gente. Tá querendo um cachorro. Eu não sei o que que eu faço. Paraíso tá falando, MVideos. Se for, ela não se responsabiliza. Rodrigo, beijo doce. Te abraçou, Cléo. Obrigada, Rodrigo. Aí a Isa tá falando, a Isabela tá falando, eu quero um gatinho. E aí ela achou o gatinho na lixeira e queria levar o gatinho pra ela. E chegou chorando, porque ela foi ali comprar, não sei o que que ela foi comprar. E achou o gatinho, viu o gatinho na lixeira e já queria chegar e já vem chorando. Mamãe, ele olhou pra mim. Agora ficou difícil, hein, amiga? Coloquei uma lua e um mar lindo. Vamos ver agora. Vamos ver agora, hein, paraíso. Será que nós vamos dar conta, amiga? Não vou falar nada não, né? Pra gente só arrumar um. Ô, minha amiga. Marlene Rodrigues tá falando. Boa noite, Isabelle. Recanto Sabiá, receita de blog da Nena. Adota um, Cléo. Então, amiga, a gente já tá amadurecendo a ideia, sabe? Ela quer de presente de aniversário. Ainda bem que o aniversário dela é só no mês de agosto. Vai demorar um pouquinho. Me abraça, Isabelle. Abraça a Marlene, filha. Eu tô com o celular dela, Marlene. Depois ela vai criar um cantinho. Ela já tá preparando aí. Ela vai ter um cantinho. Que essa conta aí ela fez, mas ela não tá movimentando ela. KKK. Quero não. Ai, amiga. Isabela Maria, boa noite, Marlene. Será meu vídeo? Eu ia colocar uma foto do pé de coco, mas já fiquei com medo de sumir na minha live ao vivo. Ah,
Pé de coco, amiga, isso aí é pedir para ser roubado. Peraí, jogando, quero comer. Ai, amiga, o que você comeu agora à tarde? Eu não comi nada, só aquela sopa. Ah, não, comi. Eu comi uma pinha. Assim que eu cheguei, eu comi uma pinha. Mas eu tô com fome. E olha que eu nem como muito, mas eu não sei, eu acho que é psicológico da gente, né? Meu pé psicológico fica pensando assim. KKK, pé de coco? Pé de coco que a gente pega na hora, né? Não, não quero pra hoje. Você não quer pra hoje? Não, filho, quero um gatinho hoje. Não, não, quero pra hoje. Quero um gatinho hoje. Não, combinado foi dia do aniversário. Recanto do Sabiá. Ai, meu Deus. Recanto do Sabiá, receitas e vlogs da Nena. Esconde suas frutinhas, M-Vídeo. Esconde tudo. Comi sopinha, kkk. Cléo, vai ter que arrumar um gato. Vou, minha amiga. Vou ter que arrumar um gato. M-Vídeo, você já tá pronto? Acabou as bananas que você comprou, Paraíso? Minha amiga, conta aí. Acabou? Não, não. Combinei nada, não. Combinou sim, filha, filha. Combinou sim. No seu aniversário, você vai ganhar um bichinho. 22 de fevereiro. É o nível da Recanto. Isso mesmo. 22 de fevereiro, nível da Recanto. E ela quer... Tá não, filha, gato não gosta de banho não, ele já capou o gato, ele já capou o próprio gato. Já, amigo, uma penca por dia, misericórdia, amiga do céu. Como é que você consegue comer tanta banana assim, amiga? Eu comi duas bananas ontem, eu comi uma ontem e comi uma hoje. Não comi banana hoje. Eu comi no almoço, na salada. Eu cortei uma banana pra mim comer. Ótima dieta. Ai, meu Deus do céu. Paraíso, minha linda, você já comeu todas as bananas? KKK, comeu todas as bananas. Paraíso, ixi, Paraíso, deve ter comido um pé de mamão e um cacho de banana nesse regime. Né, amiga? Oxe, eu como pra danar e tô emagrecendo. Pode isso? Olha isso, gente. Ela tá comendo pra danar, tá mesmo, né, amiga? Nossa, nossas madrugadas que a gente sabe, né, amiga? Nossas madrugadas que vão saber ainda, né? Temos muita coisa pra conversar nas madrugadas. Pra isso, orgânico, amiga, eu comi, Marlene, eu comi tudo. Ela comeu tudinho. A Isabel tá falando joinha pra baixo. Não esquenta não, minha filha. Esquenta não. amiga. Nossas madrugadas promete, gente. Vamos embora que meu amigo tá se ajeitando aí. Se ajeita aí, M-Vídeos. Não adianta beber água com vinagre e comendo muitas bananas. O Alisson, vlogs e divulgações. Boa noite, Cléo. Boa noite, Alisson. Boa noite, meu amigo. Boa noite. Deixa um joinha pra mim, amigo. Me abraça. Comenta lá. Você já me abraçou, né? Nós já conversamos sobre isso. Deixa um recadinho lá que os meus amigos que não são seus amigos vai te abraçar, gente. Abraça aí o Alisson. Vlogs e divulgações. Isso que é bom, né, Paraíso? Gente. Adianta sim, amiga. Já emagreci. É verdade, o Marlene, é verdade, a gente sente, né? Eu não pesei não, gente, vou falar a verdade pra vocês, que eu não me pesei, porque se a balança desse um número que eu não gostasse, nós ia ter uma briga, mas assim, se me ver agarrada com a balança, pode saber que é briga. Então, eu preferi evitar, né, brigas e não me pesei. Mas eu tô sentindo que teve diferença, amiga. Tô sentindo que teve diferença. Isso que é bom, né, Paraíso? Paraíso, não adianta sim, amiga. Eu emagreci. Wilson, vlogs e divulgações. Já cheguei deixando um super joinha. Obrigada, Wilson. Muito obrigada, meu amigo. Muito obrigada mesmo. Marlene Rodrigues, riso. Já emagreceu, Paraíso?
Já, parece que já emagreceu. E ela pesou e ela me mandou a foto. Ela me mandou a foto do peso dela, de segunda até quarta, até ontem, até quarta. Eu como o dia todo. Ontem comi um abacaxi. Acho que vou beber essa água também. Marlene tá falando, olha aí. Parece orgânico. Já sim, Marlene. Não foi, Cleo? Foi? Foi sim. Ela mandou a foto do peso dela. Cleo viu. Vi sim. Eu vi. E eu também tô sentindo, Marlene. Eu tô sentindo que deu uma diferença, sabe? No, assim, a intenção nossa não era essa. Não é essa, né, amiga? A intenção nossa é uma reeducação, né? Alimentar. A partir da semana que vem, a gente vai estar desintoxicada do açúcar, do carboidrato, das gorduras. Então, a partir da semana que vem, a gente vai continuar na alimentação saudável? Lógico. Lógico, né? Que a partir da semana que vem, a gente vai tomar um café, que a gente não está tomando café, só um golinho, né? Porque a gente é viciada no café. Ricardo Sabia, eu também, Marlene. Gente, sério, vou me preparar, mas tá rodando. Certo, amigo, se prepara aí. O que engorda é a farinha e açúcar. Arrocha no joinha. Obrigada, Emivídeos. É verdade, o Ricardo, o Paraíso. Eu e a Paraíso, gente, eu tô confundindo tudo. Eu e a Paraíso, a gente tá a semana toda sem açúcar. O único açúcar que a gente está consumindo é o açúcar das frutas. Ou o açúcar mascavo, né? Que é saudável, né? Que é permitido. Mas, Marlene, não é água de vinagre, não. Estou animando o Recanto. Vou entrar. Não entendi. Na roda, é isso, Marlene? Eu amo farinha. Tem um protocolo. É isso mesmo, gente. Não é assim, né? Vou beber uma água com vinagre. Tem um protocolo. É todo um processo, um procedimento. A gente tá fazendo, né? Muito suco, muita água, muita fruta. Suco sem açúcar, gente. Nada de café, nada de açúcar. Nada de farinha branca. Nada de farinha branca. Nada de carboidrato. Igual. Mesmo a farinha, mesmo pão integral, essas coisas integrais, a gente não tá comendo. Só a tapioca, né? Que a gente pode comer. É para isso orgânico, tem um protocolo, sim, um procedimento. Então, assim, não é simplesmente beber água pronto. Só que. Ah, você é muito bem, amiga. Bem lembrado. Sem o leite, sem tudo. Sem os derivados do leite, né? Então, a gente está numa alimentação extremamente natural e saudável. Então, a partir da semana que vem. Mesmo a gente incluindo, voltando a se alimentar com carne e tal, mas o nosso organismo já vai estar acostumado, a gente já não vai fazer tanta diferença ficar sem comer a manteiga, por exemplo, a carne, o leite, já tá, a gente fez uma desintoxicação, então a gente vai estar totalmente limpa, né, preparada para manter a alimentação saudável. Lógico que a gente vai tomar o nosso cafezinho, né? Mas vai continuar evitando o açúcar branco. Direto, pra sempre agora. Vai ser, né? Pro resto da vida. Por que você tá rindo? A Isabela tá morrendo de rir aqui, gente. Nossa. Para. Recanto, é duas. Isabela tá morrendo de rir aqui, gente. Não, uma hora chora, uma hora ri. Quem entende essas crianças, gente, o Emivídeos falou que estava se ajeitando. Muito obrigada pelo carinho de vocês por terem ficado comigo aqui nessa tarde chuvosa, né? Chuvosa, chuvosa, chuvosa. Beijos pra vocês. Gosto muito de leite, tá? Vaca fervida. Aquela natural. Olha aí, hein? Ela quer comer carne. Eu não sou muito assim de carne não, sabe, o Recanto? Por mim eu fico sem comer carne de boas. Assim, não me faz falta. Eu não sou aquela gente que pensa, se não tiver carne eu não como. De boa, nossa gente, o que eu amo de alface e tomate, vocês não têm ideia.
Vocês não têm ideia. Eu amo comer salada de alface e tomate. Amo, amo, amo. Pra mim também não. Chove lá fora, tá tudo frio. Chove lá fora e aqui. Não sei, é isso mesmo, né, Brita? Eu não sou cantora, não, mas meu cantor já foi embora. Gosto muito de frango. Eu também, eu gosto muito de um filezinho de frango. O quê? Eu gosto muito de um filezinho de frango grelhado. E da salada, né? Já viram, gente. Não pode faltar. Gente, beijos. Vamos lá pro nosso amigo M-Vídeo. Beijo, meus lindos. Obrigada por ficar comigo, por me aguentar essa tarde. E se cuidem, tá? Se cuidem, se cuidem. Fui. Beijos. Enquanto você fala, você...